there's rest for your weary soul, and time to heal yet. Say you fight with what you're told, and hold on to your scars and wounds and paths of old. And I said, who? Temporal, o amor é maior.
todos até a dor se vai, quando olhar é natural. Sonhei que as pessoas eram boas em um mundo de amor e acordei nesse mundo marginal. Eu penso em você, vejo amanhecer, até quando eu me deito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo, meu melhor amigo. Preparando o cenário, vai ser um espetáculo. O que tá vindo aí é extraordinário e tá tão perfeito, já tá planejado. Fica sossegado. Eu tô forjando a sua base, investindo muito. É fundamental, você vai entender. No tempo certo vai acontecer. Te preparando para um novo tempo que já vai chegar, pra linda história que você vai interpretar. Calma, tá chegando, é que eu tô caprichando e você vai ver. Eu tô te preparando pra receber tudo que eu tenho pra integrar. Você não faz ideia, vai impressionar. Estou te ensinando, você tá aprendendo, é isso aí, tá quase lá. Feito ser, teu amor me envolve. Não há medo em teu amor, capturou-me. Me lembrastes de tuas promessas. Feito ser, teu amor me envolve.
comparece hoje diante de Deus e das testemunhas, Alex de Jesus Formanski, Sara e Yasmin de Souza, em matrimônio, sendo cumpridas obrigações legais conforme consta no documento de registro civil para casamento. Para mim é uma alegria muito grande poder celebrar o casamento de vocês. Me lembro quando há muito tempo a Sara chegou em nossa comunidade, uma menininha. Na época eu era pastor dos teens e ela estava lá comigo. Tive o privilégio depois, quando ela já uma mulher, desceu as águas. E hoje sou grato a Deus por poder celebrar o casamento de vocês. O Alex conhecia há menos tempo, conheci por causa da Sara, mas eu descobri algumas coisas interessantes acerca do Alex. O Alex, com os amigos, próximo da casa dele, resolveu comer um x-salada e descobriu que o melhor x-salada da Isara ficava a poucos metros da casa dele. Que você vem hoje diante do altar, diante dessas testemunhas, casar-se com Alex? Com certeza. Eita! Me permita então, por bondade, fazer uma breve oração por vocês. Senhor, eu te agradeço pela vida dos seus filhos que aqui estão. Peço que o Senhor seja com eles, que o Senhor conduza cada passo, Senhor, que eles derem a partir desse momento. Que tudo que eles fizerem, que eles possam buscar a tua direção, sendo em tudo prudentes, sendo em tudo, Pai amado, sábios. Os encha com sabedoria, graça, honra e poder. Em nome de Jesus. Amém. Quero compartilhar com vocês uma palavra que está no livro de Mateus, no capítulo de número 7 e versículo de número 24 em diante, que diz assim: todo, pois, aquele que ouve as minhas palavras e as pratica será comparado a um homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. E caiu a chuva, e transbordaram os rios, e sopraram os ventos, e deram com ímpeto contra aquela casa, que não caiu, porque fora edificada sobre a rocha. E todo aquele que ouve as minhas palavras e as pratica será comparado a um homem, ou melhor, e não as pratica, será comparado a um homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos, e deram com ímpeto contra aquela casa, e ela desabou, sendo grande a sua desgraça. Eu quero destacar aqui dois verbos que nós temos no versículo 24, que é ouvir e praticar. E Alex, eu quero te contar um segredo. A Sara sabe quando você ouve e quando você escuta. Porque há uma grande diferença, porque o ouvir é simplesmente o sentido reconhecido pelo ouvido. Mas o escutar requer atenção. E é muito diferente. Então eu quero que vocês guardem esses dois verbos, o ouvir e o praticar. Já o praticar, ele vai exigir de vocês muito esforço. Muito esforço. É algo que precisa ser feito dia após dia. Durante esse processo do praticar, vocês vão ter que aprender algumas coisas diferentes que talvez vocês ainda não viveram nos dias de hoje. A ter um pouco mais de paciência. A ser um pouco mais compreensível, porque agora não é somente uma decisão sua ou sua, é uma decisão dos dois. Sabe, nós precisamos procurar um amor como o amor de Deus. Deus nos ama sem esperar nada em troca. Então não fique esperando algo em troca da Sara para fazer com que ela seja uma mulher feliz. E você, Sara, não fique esperando algo em troca do Alex. Sejam vocês aqueles que tomam a iniciativa de fazer o outro feliz. Sejam vocês. Não espere. Tudo aquilo que o Senhor tinha para fazer acerca da vida de vocês já está pronto, já está preparado. O Senhor vos trouxe a um lugar como esse, a um dia como esse. Ele preparou esse final de semana para vocês. Sabe, guarde isso. Tenha isso como um memorial mesmo, para que vocês lembrem dia após dia do ato que vocês estão fazendo nesta noite.
E ainda nesse versículo ele fala que edificaram uma casa sobre a rocha. E aí você sabe bem o que é isso, né, Alex? Para edificar uma casa, principalmente sobre a rocha, requer trabalho duro. Vocês vão ter que trabalhar, sabe, de forma dura para construir essa casa, para manter esse relacionamento. Mas a Bíblia fala que o homem que edifica a sua casa sobre a rocha, pode vir os ventos, pode vir a dificuldade, que ela não vai cair, porque ela está sustentada no Senhor. Ela está sustentada no Senhor. Nós falamos durante essa semana, e eu dei para vocês alguns conselhos. E em um certo momento eu comecei a falar sobre uma coisa, eu disse, não, isso eu quero guardar para o casamento. Eu disse, a hora que eu falar, vocês vão lembrar disso. E eu quero trazer para vocês um conselho que está em Efésios 4:26. Não se deixe que se ponha o sol debaixo da sua ira. Se tiverem algum problema, não esperem para amanhã. Resolvam hoje. Não vão dormir pensando que o amanhã vai ser o suficiente de resolver. Não vão se deitar dessa forma. Se consertem primeiro. Depois se deitem. Em tranquilidade, paz e descanso. Porque é exatamente isso que o Senhor tem preparado para aqueles que o temem. Paz, alegria, descanso. Lembre-se disso. Não vale a pena ficar guardando aquilo que só nos machuca. Sabe, talvez essa é uma dificuldade que muita gente nesse tempo que temos hoje. Ficam guardando coisas, ficam acumulando bagagens, achando que o tempo é o suficiente para resolver. Não é. Por isso escolham bem as palavras que serão lançadas pela sua boca. Parem antes. Reflitam sobre aquele momento e perguntem, vale a pena? Realmente vale a pena? No versículo de número 25, ele fala que a chuva caiu, que sopraram os ventos, que deram com força contra aquela casa que não caiu, porque ela fora edificada sobre a rocha. Sabe, eu quero pedir que vocês façam algo comigo nessa noite. Digam assim, Jesus, entra na minha casa. Entra na minha casa. Sabe, quando Jesus está conosco na nossa história, tudo fica mais fácil. Um pouco mais à frente do texto que nós lemos, a Bíblia também fala que os discípulos de Jesus estavam num barco. E o barco também era açoitado pelo vento e eles não viam mais saída, eles achavam que ali eles iriam perecer. Enquanto eles estavam naquele momento de tribulação, Jesus dormia. Mas bastou que alguém chamasse pelo nome de Jesus, para que ele levantasse e desse ordem, para que toda a tempestade se acalmasse. Se vocês viverem algum momento de tempestade, não tardem em clamar pelo nome de Jesus. Não tardem em chamar pelo socorro deles. Jesus, eu te chamei lá no dia do meu casamento para que o Senhor estivesse na minha casa, para que o Senhor entrasse comigo no meu casamento. Jesus, eu te chamei porque eu não quero ir sozinho, porque eu sei que sozinho eu não consigo. Mas se tu estiveres comigo, então eu posso todas as coisas. Não esqueçam disso. Jesus é o único que pode acalmar as tempestades. Versículo de número 26 fala que todo aquele que ouve, ou melhor, que ouve as palavras, mas não pratica, ele será comparado como um homem insensato que edificou a sua casa sobre areia. Sabe, tem muitas pessoas nos dias de hoje que eles não querem mais fazer um casamento. Eles querem fazer um contrato e não uma aliança. Só que é algo muito diferente. Os contratos, eles podem ser facilmente quebrados. Mas uma aliança, não.
uma aliança é muito mais difícil. E eu me alegro porque vocês escolheram não fazer um contrato, mas fazer uma aliança. E não somente uma aliança entre um homem e uma mulher, mas de um casal com um Deus que pode todas as coisas. Sabe, tem muitas pessoas que agem de forma louca nos dias de hoje e querem acabar com o casamento por qualquer coisa, por qualquer situação. O primeiro vento que vem e que bate sobre a casa, eles já querem largar tudo, eles já querem voltar. As pessoas não querem mais fazer força para manter um matrimônio. Como nós vimos aqui, o praticar, ele exige muita disciplina. Vem um vento, já querem pensar em desistir. Mas que bom que nós seguimos um Deus que nunca desiste. Que bom que vocês escolheram acreditar naquilo que muitas pessoas lá fora têm dito que não vale mais a pena. Há muitas pessoas que vivem junto, que estão debaixo do mesmo teto, que vivem na mesma cama, mas vivem sobre um contrato e não sobre uma aliança. Sabe, Sara, eu tenho um outro conselho para você nessa noite. Eu quero te dizer que uma mulher, ela é como uma coluna numa casa. Ela ajuda a dar a sustentação. Nós já passamos pelo alicerce, a rocha, que é o nosso Senhor, que nos guarda, que nos mantém, que nos sustenta. Mas num casamento, Sara, a mulher, ela é como uma coluna. Ela ajuda a manter as coisas de pé. Vai ter dia que o Alex vai chegar em casa fraco, que ele vai chegar desanimado, que ele vai chegar desencorajado, e ele precisa que você seja esse suporte. Que você o tome pela mão e diga: Alex, eu estou contigo. Se por acaso ele fizer algum negócio errado, sabe, não critica. Porque uma vez que a decisão foi tomada, vocês vão passar pelo processo juntos. Então, se ele sofrer, você sofre. Então esteja ao lado dele e encoraje ele para que ele continue e prossiga. De pé. De pé. Sabe, Alex, você precisa ser para Sara como a cobertura da casa. Você precisa ser o sacerdote, você precisa ser aquele que a leve para a igreja. Você precisa ser aquele que cuida, aquele que mantém as coisas em ordem. Porque por mais que uma casa tenha uma boa base, por mais que uma casa tenha colunas firmes, se ela não tiver uma cobertura boa, tudo aquilo que está lá dentro será danificado. O frio vai bater, a chuva vai bater, mas se a cobertura, ela é boa, tudo que está lá dentro será guardado. Então não esqueça disso. Você precisa ser cobertura para essa mulher. Você precisa estar ao lado dela. Você precisa proteger ela. Você precisa em todo tempo, Alex, dizer para todo mundo: eu tenho um presente que Deus me deu, uma mulher abençoada. E fala isso com esse sorrisão que você está agora no rosto, porque fica bem mais bonito do que aquela cara de tensão que estava aqui até pouco tempo atrás. Sabe, no livro de Números, no capítulo 17, versículo 8, ele fala sobre a vara de Arão. E ela nos dá alguns ensinamentos que eu quero passar para vocês. A Bíblia diz que a vara de Arão, ela floresceu, ela deu folha e também deu frutos.
E assim deve ser o lar de vocês. A flor é aquilo que traz a beleza, que traz alegria, mas também é aquilo que requer mais cuidado. Porque quem cultiva flores aqui sabe que para manter ela bonita, precisa de muito cuidado. Então cuidem da casa de vocês. Sabe, cuidem muito da palavra que vai sair da boca de vocês. Se algo acontecer de ruim, não leve para fora, não comente no trabalho, não comente com a família. Sabe, não fale mal desse homem para ninguém, não fale mal dessa mulher para ninguém. Muito pelo contrário, guardem um ao outro, protejam um ao outro. Essa flor é que traz a beleza para a sua casa. Mas esse texto também fala acerca da folha. A folha é aquilo que traz o descanso. Pensa numa árvore frondosa, bonita. Aquela que nos dá o desejo de deitar ali embaixo, assim precisa ser o lar. Um lugar no qual você tenha prazer de voltar para casa. Um lugar no qual você esteja lá trabalhando e você olha no relógio e diz: puxa vida, já está na hora de voltar. Assim precisa ser a nossa casa. Um lugar de descanso. Um lugar de paz. Um lugar de alegria. E por último, o fruto que traz o sustento. Que traz o sustento. Deixa eu te contar um segredo, Alex. Uma mulher bonita custa caro. Custa caro. Hã? Quem está aí com uma mulher no lado sabe quanto custou o dia de hoje. Precisa de muito investimento, mas deixa eu te falar uma coisa. Vale muito a pena. Vale muito a pena. Sabe? Guardem isso no coração de vocês. A flor, a folha, o fruto. Guarde esse tempo. E quando vier algum momento difícil, alguma situação que vocês acham ou pensam que realmente está muito complicada, lembre-se que foi Deus quem falou com vocês no dia de hoje. E que Ele está na sua casa. Amém? Glória a Deus. Sabe, a pedido dos noivos, eu quero convidar vocês a ficar de pé, que os noivos nos pediram um tempo de adoração. Eles querem adorar a Deus por esse tempo e convidam vocês para que vocês estejam conosco. Se você quiser, feche os seus olhos. Fale com Deus. Peça para que Deus abençoe ainda mais essa união.
quão maravilhoso é, ó, quão maravilhoso é o nome de Jesus, meu rei. Ó, quão maravilhoso é, maior que tudo ele é. Ó, quão maravilhoso é o nome de Jesus. A morte vencestes, o véu tu rompestes, a tumba vazia agora está. O céu te adora, proclama tua glória, pois ressuscitaste, vivo estás. És invencível, inigualável, hoje pra sempre reinarás. Teu é o reino, tu é a glória, acima de todo nome está. Poderoso esse nome é, poderoso esse nome é, o nome de Jesus. Tu és o nosso rei, Senhor. Poderoso esse nome é, mais forte que tudo é. Poderoso esse nome é, o nome de Jesus. Quero aproveitar esse tempo e pedir que entrem os votos. De aliança, Deus te
casamento conforme a vontade de Deus. Sabe, quando você estiver usando esse anel, todos vão poder identificar que agora você pertence a alguém. Quando você, Sara, estiver usando esse anel, todos vão poder perceber que agora você pertence a alguém. Você pertence a este homem. Você pertence a essa mulher. E isso é algo maravilhoso. Sabe, quando nós temos a verdadeira consciência daquilo que nós estamos fazendo, se torna muito mais fácil guardar o que nós estamos nos comprometendo nesse dia. E eu coloco nós porque eu também já passei por esse dia. E hoje tenho a grata alegria de estar juntamente com vocês celebrando esse momento. Mas eu digo para vocês, é algo que precisa ser lembrado diariamente. Eu quero agora orar e consagrar essas alianças ao Senhor. Você pode, por bondade, estender a sua mão para cá? Senhor, aqui estão essas alianças. Pai, nós consagramos ela a Ti nesse tempo. Pedimos, Pai amado, que assim como há perfeição nelas no dia de hoje, assim seja o casamento deles. Pai amado, em todo tempo, que eles possam, Senhor, se lembrar desse momento como algo, como um tempo de alegria, nunca de tristeza. Deus querido, eles estão fundamentados em Ti, a casa que eles hoje, Pai amado, começam a edificar, ela está fundamentada na rocha. Pai amado, e Tu, o Senhor, não falha. Por isso, Senhor, nós, com alegria e com gratidão, nós consagramos essa aliança a Ti, em nome de Jesus. Amém? Vai lá, pode colocar a aliança. Fizemos um cursinho lá em casa e eu disse pra ele: cara, por favor, não faz como eu fiz. Eu noivei no dia do meu casamento. Eu coloquei a aliança na mão errada. E quase que tu faz a mesma coisa. Que coisa. Amém. Agora, podemos ir aos votos? Que entrem os votos, então. Em nossas memórias para sempre. É o dia em que selamos nossa união e prometemos caminhar lado a lado pelo resto de nossas vidas. Desde o momento em que nossos olhares se encontraram, soube que algo especial estava acontecendo. Aos poucos, fui descobrindo em você uma parceira incrível, alguém com quem posso compartilhar minhas alegrias e tristezas, meus sonhos e medos. Você trouxe luz para a minha vida e me ensinou o verdadeiro significado do amor. Com você,
descobri a importância da paciência, do respeito e da compreensão. Hoje, após 4 anos juntos, de altos e baixos, posso dizer que minha vida mudou completamente. Desde que você entrou nela, você é a simplicidade e humildade em pessoa, mas, acima de tudo, és uma mulher amorosa, dedicada, resiliente, que me inspira a ser uma pessoa melhor a cada dia. Costumo dizer que você foi tudo que pedi para Deus, só que um pouco melhor. E por isso, diante de todos que amamos, eu quero fazer uma promessa a você. Prometo te amá-la incondicionalmente, apoiá-la em tudo o que fizer e estar ao seu lado em todos os momentos, sejam eles bons ou ruins. Eu queria ler um capítulo aqui da Ruth, capítulo 1, versículo 16. É assim, Deus mudou o teu caminho até juntares com o meu. Guardou a tua vida separando-a para mim. Para onde fores, irei. Onde tu repousares, repousarei. Teu Deus será o meu Deus e o teu caminho o meu será. Isso que ele falou, que ele não ia conseguir fazer os votos, né? Porque ele era meio assim com as palavras, mas arrasou. Vamos lá. Então, meu amor, chegou o grande dia. Eu sempre sonhei com esse momento de você aqui ao meu lado. E ver esse sonho se realizando, não tenho palavras para expressar tamanha alegria. Eu sempre falo para você que Deus sabe de todas as coisas. E a nossa relação mostra e é a prova que Deus sabe realmente de todas as coisas. E, além disso, Ele sabe o que é melhor para cada um de nós. Nossa jornada juntos nos proporcionou momentos de alegria e de tristeza. Mas de alegria. Mas, quando para nós era impossível, nos deparamos que era apenas um recomeço da nossa história. Nesses 4 anos, evoluímos e aprendemos cada dia mais, evoluindo não só no nosso relacionamento, mas no relacionamento com Deus, pois era nítido o amor de Deus em nossas vidas. Tem uma palavra em especial que define esse turbilhão de sentimentos que eu sinto nesse momento por você. E essa palavra é gratidão. Gratidão por você sempre estar comigo. Gratidão por você sempre cuidar de mim. Gratidão por você tratar a minha família bem, especialmente a minha avó. Gratidão pelas vezes que mesmo eu estando errada, você fez questão de ceder para que tudo ficasse bem entre nós. Gratidão por você sempre querer evoluir para ser uma pessoa melhor. Obrigado por você me fazer feliz a cada dia mais. Isso fez com que eu te amasse muito mais. Jesus ama casamentos. Por conta do nosso, ficamos mais próximos de Deus, pois tínhamos fé que tudo daria certo. E deu. Criando, assim, uma intimidade com Ele. Jeremias 29:11 diz assim, porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês. Diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não causar danos, planos de dar a vocês esperança e um futuro. Hoje eu vejo a bênção de Deus na minha vida e na sua. Deus cuidou de cada detalhe. Hoje nós casamos perante a lei do Senhor. Eu prometo te respeitar, te amar, te fazer feliz e estar com você sempre, juntos até que Ele venha. Viu? Foi difícil? Não, mas sabe por que foi fácil? Porque agora Jesus está na tua casa. É só por isso. Amém? Você pode colocar-se de pé, por favor? Isso. Sara e Alex. Diante da autoridade de Deus conferida a mim, eu vos declaro marido e mulher. A
Agora sim, Alex, você pode beijar a noiva. Senhor, obrigado pela vida dos teus filhos. Senhor, nós oramos por eles nessa noite. Pedimos que a tua graça, a tua bondade e o teu favor seja sobre eles. Encha-os, Senhor, com sabedoria. Faça-os, Pai amado, frutíferos em todas as coisas. Pai amado, que haja sempre abastança, Senhor, no celeiro deles. Que a tristeza, Pai amado, não seja algo, Pai amado, que seja constante. Que se vier por algum momento, que de pronto o Senhor adentre com providência, restaurando e trazendo alegria. Pai amado, que tudo aquilo que os teus servos fizerem a partir desse tempo, que seja sempre debaixo da tua direção, que seja sempre debaixo do teu carinho, do teu cuidado. Pai amado, que mesmo em tempos, Pai amado, de dificuldade, que a tua mão possa estar estendida em favor deles, os concedendo a força, a graça e a virtude que há no Santo Espírito de Deus. Amém? Obrigado. Por favor, as testemunhas. Thank you.
Obrigada.